Wesley, foi feita a apresentação, né, do que foi arrecadado, o que foi gasto no primeiro semestre desse ano, e parece que as notícias são boas, são animadoras. Muito obrigado pela oportunidade. As notícias, os resultados apresentados, eles estão dentro do previsto. Conseguimos atender todas as metas fiscais, conseguimos um comportamento das receitas um pouquinho acima do previsto e estamos cumprindo as metas. Eu reconheço que o nosso objetivo é sempre buscar um resultado melhor para proporcionar melhores condições de investimento ao governo. Mas o resultado final, sim, ele é positivo, conseguimos atingir todas as metas. Olha, temos aí, eu estava vendo aqui no relatório apresentado em audiência pública na Câmara de Vereadores de Balneário Camboriú na sexta-feira, o município arrecadou R$ 523 milhões e gastou 413, quer dizer, temos aí uma diferença favorável, positiva, de mais de R$ 110 milhões, é isso mesmo? Isso mesmo, esse é o resultado de execução orçamentária consolidada, geral. E o resultado primário é de 60,7 milhões, que também está nessa apresentação. É importante destacar que desse valor, do resultado, a maior parte refere-se a recursos vinculados, isto é, recursos que não são de livre utilização, são recursos destinados para finalidades específicas e, portanto, não podem ser utilizados para o custeio da máquina. Seriam recursos mais direcionados. Mas esse é, sim, o resultado consolidado geral da Prefeitura e das suas diversas instituições ligadas. Inclui o BCPREV, inclui o Funservir, inclui a IMASA. É o resultado consolidado de todas essas empresas que compõem o município. Significa que não dá para cantar aquela musiquinha dinheiro na mão e vendaval, não, de jeito nenhum. Né? Não. Os nossos desafios são grandes. Os números podem parecer muito otimistas, mas isso é o resultado de um trabalho de muita austeridade, de busca constante para aumentar a arrecadação sem onerar mais o contribuinte e austeridade no controle das despesas. Agora, é desafiador, os números podem parecer muito otimistas, mas estamos realmente trabalhando e cada dia buscando não apenas o equilíbrio, mas também, em primeiro lugar, o equilíbrio, mas também buscando uma possibilidade de uma quantidade maior de investimentos. Eu aproveitando a oportunidade, já que a apresentação, a audiência pública, ela atende uma exigência legal da Lei de Responsabilidade Fiscal, é importante destacar que todas as metas foram cumpridas. Por exemplo, a meta de educação, a legislação exige uma aplicação mínima de 25% e atualmente o município tem aplicado 27,4%. Na saúde, a aplicação mínima é 15%, atingimos 26,7%. E a dívida, o município realmente tem uma característica muito própria, o endividamento é baixíssimo. A legislação permite um endividamento de até 16%, nós fechamos com 0,37%. O maior desafio nosso continua sendo a despesa de pessoal, mas conseguimos fechar o quadrimestre abaixo do limite prudencial, o que realmente foi uma conquista, uma vitória, porque há um peso significativo no crescimento vegetativo da folha de pagamento dos servidores. Mas conseguimos fechar abaixo desse índice, podemos sim considerar uma vitória. Agora, quando o senhor fala de receita vinculante, eu lhe pergunto a questão da ampliação dos binários de Balneário Camboriú, aí no caso a 4ª Avenida, e a melhoria que tem que ser feita na 3ª Avenida, está incluído nesse vinculante aí. Exatamente. São recursos vinculados, ou são recursos que têm essa finalidade específica. Então, inclui também diversos recursos, como, por exemplo, as receitas arrecadadas pela Previdência dos funcionários. Também algumas receitas da saúde, da educação, também estão dentro desse conjunto de receitas vinculadas. Agora, as mudanças aprovadas recentemente na Câmara de Vereadores, acredito que já deve, se não foi sancionada, deve ser sancionada pelo prefeito, no que se refere ao Imposto de Transmissão de Bens Imóveis, ITBI, existe uma expectativa de que esse faturamento possa melhorar a partir de agora?
Com certeza, este é um dos objetivos de nós termos apresentado este projeto. O projeto dessa mudança no ITBI, ele teve dois objetivos principais. O primeiro é realmente dar aos contribuintes a oportunidade de regularizar os contratos irregulares. A gente sabe que Balneário Camboriú tem uma quantidade significativa de contratos que ainda não foram levados a registro, o que expõe de maneira significativa os seus compradores a elevados riscos. E oferecemos uma oportunidade para que eles regularizem essa situação, concedendo um parcelamento de até 12 vezes e um desconto temporário neste mês de outubro e novembro. Acreditamos, sim, que o segundo objetivo será alcançado, de proporcionar também uma elevação na arrecadação ainda este exercício, o que acreditamos contribuirá para a diminuição do índice de pessoal. Obrigado, secretário da Fazenda de Balneário Camboriú, Wesley Galvão dos Santos, trazendo essa boa informação para a nossa comunidade. Boa tarde. Boa tarde, Elias. Muito obrigado. Estamos à disposição.